Sha-sha-sha-dooba-dooba. Olá, Marujus, aqui é a Zorbis, trazendo pra vocês mais um vídeo. Hoje está aqui com mais um episódio de Amor Doce. E hoje a gente vai dar continuidade ao último episódio. Eu nem lembro muito bem o que aconteceu no último episódio, mas vamos aqui olhar os objetivos pra eu dar uma lembrada, né? Compre um kit de... Ah, a gente tem que entregar o bichinho de pelúcia pro Nate. E... deixa eu ver aqui... Ah, e a gente tá naquela coisa do... De reunir de novo, né? De ser meio cupido e reconciliar o casalzinho, a Rosária, que é a nossa amiga, e o Leigh, eu acho que é o Leigh o nome dele. Estou procurando meu bloco de notas, perdi novamente. De novo? Mas eu não te entreguei esse raio desse negócio agorinha. Nate, cadê você? Nate... Tá, você tá meio um delayzinho, né? A gente aperta pra sair e não... Demora de ir, ó. Então, você entregou o bichinho de pelúcia? Tá, eu ignorei a menina, né? Tadinha. Ah, o bloco dele não tá aqui. Vamos entrar aqui nessa sala. Deixa eu ver se tá aqui por aqui. Não. Entrar aqui de novo. Também não. Meu Deus, Nate, cadê tu? Eu preciso de um pouco de tempo. Ninguém vai falar comigo? Ou quer dizer, eu não vou falar com ninguém porque ela tá ignorando no mundo, simplesmente. Tudo bom, gente. Cadê todo mundo? Cadê? Finalmente! É, Nathaniel, algum problema? Não, não, mas bem. Pensando bem, eu gosto desse. Pensando bem, eu gosto desse gatinho de pelúcia. Acho que vou ficar com ele. Não preciso não presentear Nathaniel. Espero que ele goste. Não sei se os rapazes gostam desse tipo de presente. Entregar a pelúcia a Nathaniel. Você não me parece muito bem, por isso te fiz isso aqui. Bem, é apenas uma pelúcia, mas. Um gato muito gentil, principalmente porque não posso ter um de verdade. Muito obrigado. Pois é, como você parece estar meio baixo astral, você percebeu? Sinto muito se deixei apreensiva, mas estou melhor agora. Mais uma vez, obrigado. Parece que ele gostou. Que bom. Que bom. Eu quero falar com o Leigh. Sinto falta dele, mas perdi o anel que ele me deu. Eu não quero falar com ele sem o anel. Ele vai se dar conta. Ele tinha te dado um anel? Você poderia me ajudar a encontrá-lo, por favor? Encontrar um anel na escola toda? Não, se vire sozinha. Nossa, que grossa. Encontrar um anel na escola toda? Eu posso tentar ajudar. Vou ajudar. Poxa, obrigada. Eu espero que encontremos. Eu vou começar a procurar. Cadê Nezinho, Nezinho? Zobis, o que você está fazendo? Olhando para todo que é lado. Estou procurando o anel da Rosália. Ela perdeu aqui na escola. Sério? Se eu encontrar, te aviso. Um anel brilha. Acho que dá pra achar. Obrigada. Anelzinho. Cadê você? Essa música é felizinha? Olha aqui. É isso aqui? Vamos voltar lá, que às vezes... Eu não encontro. Você não tem nenhuma ideia de onde o anel pode ter caído? Não, sinceramente não. E se você comprasse o mesmo? Você não achei o anel? Tem um modelo na joalheria, mas custa muito caro e eu gastei todo meu dinheiro comprando. Tudo bom, ou seja. Gente, se vocês bocejaram comigo, bota aí embaixo nos comentários, tá? Eu gastei todo meu dinheiro comprando um par de botas. Tão caro assim. Bom, eu vou dar uma olhada na loja e continuar a procurar. Aí eu vou ter que ir na cidade, eu vou ter que ir no mercado. Ué? Ah, não. Não é aqui. É na joalheria aqui, ó. Anel de caveira. Não é esse. Anel de prata. Esse aqui não é. Natal também não.
verão. Aqui, ó. Um magnífico anel de ouro branco adornado com pequenos diamantes, além de uma rosa de diamante feita. Efeito, um PA extra por dia. Ah, mas não é esse aqui, não. Pensei que era esse. Tá, eu acho que o da rosa não tá aqui, não. Acho que não é nenhum desses. Tá, mas vamos lá. Eu vou voltar porque a gente encontrou. Você encontrou? Sim, eu encontrei. Muitíssimo obrigada. Eu peço desculpa, mas acho que vou ter que correr para ver o Lake. Ela saiu correndo. Um dia sem a Embry. Embry. Que tranquilidade. Será que o Lake e a Rosa estão juntos? E a Rosa estão juntos agora? Jarvis, espera, eu tava te procurando. Oi. Tudo está bem agora entre Lake e eu. Obrigada, graças a você. De nada, eu estou feliz por vocês dois. Para te agradecer, eu posso te presentear com a foto do rapaz que você prefere. Uma foto? Haha, eu tirava fotos deles escondidas aqui na escola para vender para as outras garotas, mas eu parei. Risos, ok, é meio estranho. Eu só tenho uma de cada, qual você quer? Gente, que pesado. Eu queria deixar vocês escolher, mas. Eu acho que a maioria de vocês quer que eu fique com o Castiel. Se eu não me engano. Vou pegar a foto do Cachel. Quer dizer que Cachel é o seu tipo de rapaz? Pronto, aqui está. Não sei se você vai reconhecê-lo. Ele tinha roupa. Ele não tinha os cabelos vermelhos na época. Gente, eu estou gravando isso tarde. Eu estou com sono. E é por isso que eu estou bocejando assim, tá? Não briguem comigo. Por favor. Olha só, ele tá no celular. Os cabelos escuros combinam bastante e ele parece mais arrumado também. Mas o que me surpreende mais é que nunca vi o Cachiel com uma expressão assim. Parece que está escrevendo um SMS. Eu pergunto sobre o destinatário. Ah, eu posso tirar algo mais. Eu tenho aqui umas roupas que o Leg me costurou, mas não dão em mim. Acho que servem em você. Você ganhou o vestido Rosália, encontrei o seu guarda-roupa. Poxa, obrigada. Parabéns, você terminou o episódio 6. Até breve. Fim do episódio. Ah, gente. Acabou o episódio. Como assim? Você terminou o episódio. Começar o próximo. Pijama Party! Melody organiza uma festa do pijama de última hora. Então, gente, olha só. Como a gente terminou esse episódio, a gente conseguiu reconciliar a Rosa e o Leigh. E o Nate gostou do nosso ursinho de pelúcia, o que foi muito legal, né, na verdade. E eu peguei uma foto do Cachiel, olha só. Vocês gostaram da minha escolha? Vocês acharam legal? Tá, gente, mas olha só, esse episódio vai ficar por aqui porque senão vai ficar muito grande se eu começar o outro, vai ficar meio sem nexo. Então, no próximo episódio vai ser um pouquinho maior, porque eu sei que vocês preferem episódios de amor doce um pouquinho maior. Então, no próximo episódio, a gente vai até mais ou menos a metade do episódio, que dá uns 20 minutos de episódio. E a gente começa um novo episódio, pra não ficar muito estranho isso aqui. Pra não ficar, tipo, dois episódios num vídeo só, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like. Não esquece também de divulgar muito, muito o canal pros amigos, porque a gente tá chegando a 100k e eu quero muito que chegue logo, porque eu tô ficando muito nervosa com isso. Eu tô muito ansiosa pra chegar logo, tá certo? Ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e me segue nas minhas redes sociais que aparece agora no final do vídeo, tá certo? Não esquece, se você também não é inscrito, não esquece de se inscrever também, tá bom? Se você gosta desses vídeos e de mim, tá bom? Um beijo no coração de todos vocês e tchau!